Boa noite, bem-vindos a mais um evento da Senhor Corvo Artes do Imaginário. Começo pedindo desculpas pelo problema que nós tivemos. Parece que a outra plataforma não estava conseguindo fazer a transmissão, então viemos aqui para o YouTube. De qualquer forma, a live ficará gravada, como sempre. Talvez só aqui, não sei como passar lá para o Facebook depois, mas vamos tentar, tá ok? O Senhor Corvo Artes do Imaginário está muito contente de dar o pontapé inicial nesse nosso segundo semestre, um semestre onde a gente vai trazer muita coisa boa, inclusive o processo de renovação e abertura de novas vagas para o nosso clube de observadores. Como vocês viram, até o celular está caindo hoje, mas estamos todos aqui. Como eu estava dizendo, vamos dar pontapé inicial à renovação do nosso clube de observadores de corvos do Senhor Poi, é o nosso clube de assinaturas, né, que recebem tanto cursos quanto eventos quanto livros, os livros que a gente edita. Em breve, logo depois, agosto, em setembro, vamos publicar a programação do ano que vem e a gente está com muita surpresa boa. Eu vou chamar a Sônia agora. Acho que já tem muita gente aqui, eu já estou enrolando o suficiente. Vou chamar a Sônia para que ela apresente a live de hoje e para que convide a nossa convidada especial. Convide nossa convidada. É isso que dá a coisa caindo ao vivo. Soninha. Olá, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos. Depois desse começo bastante tumultuado, vamos torcer que a nossa live siga muito bem. Muito bem. O termo Rota da Seda designa uma ampla rede de estradas, caminhos, oásis que se estendia da China até os portos do Mediterrâneo. Por esses caminhos circularam principalmente entre os séculos I e XV mercadores, missionários, peregrinos, monges, conquistadores das mais diversas etnias e culturas. A denominação Rota da Seda, entretanto, surgiu apenas no século XIX. A escolha do nome reflete bem a romantização com que a Europa via o Oriente, né, naquela época. O interesse pelo Oriente aguçava o imaginário ocidental e inúmeras descobertas arqueológicas oitocentistas reavivaram uma história que havia ficado adormecida por muitos séculos. Bom, por esses caminhos circulou também muita arte e os povos se influenciaram mutuamente. Essa rota de influência artística, beleza e troca entre os países que você vai ver hoje, nós trouxemos uma convidada muito especial, a professora Carmen Lícia Palazzo. É uma especialista, é uma professora que tem uma enorme capacidade de nos encantar ao apresentar temas pelos quais ela é profundamente apaixonada e conhecedora. E agora que nós já estamos com a professora aqui na tela, eu vou pedir a ela mesma para nos contar um pouco sobre a trajetória dela, sobre a biografia, sobre o trabalho dela. Seja bem-vinda, professora Carmen. Muito obrigada, eu fico muito feliz de estar participando desse programa de vocês, né? Como vocês sabem, eu sou fã do clube cultural, né? Então eu estou muito contente, realmente muito feliz. E como você também que tem acompanhado um pouco aí minhas postagens e meu trabalho, não é, Sônia? E o Cláudio agora também. Eu realmente esse viés da história do Oriente, mas principalmente da história cultural, né, do contato entre os povos, é o que tem me ocupado há mais de 15 anos de pesquisa. Eu sou economista de graduação, trabalhei muitos anos como economista, mas sempre com o pé na história. Eu trabalhava com história econômica, trabalhei com economia internacional e sempre fui uma grande viajante. Primeira vez que eu saí do Brasil há muitos anos atrás, há várias décadas, eu tinha 18 anos. Depois disso, eu estudei fora, estudei na França, estudei na Itália. E então, eu sempre tive esse olhar assim sobre outras culturas, não é?
E depois, mais adiante, aqui em Brasília, eu fiz o meu mestrado e o meu doutorado em História na UNB. E o meu doutorado em História, o viés dele foi a utilização de relatos de viajante como fontes para os historiadores. E então, eu fiquei nessa área. Depois, quando abriram as disciplinas de História do Oriente, principalmente com foco em China e Oriente Médio, eu fui convidada para dar aula no Niceubi, na época Ceubi, aqui de Brasília, né, um centro universitário assim bastante conhecido. E aí eu fiquei com essas disciplinas e também uma de cultura ibérica, na qual eu dei ênfase ao período da Espanha muçulmana, né, dos reinos islâmicos na Espanha. E aí, dali para frente, isso foi há mais de, um pouco mais de 15 anos, dali para frente eu fiquei totalmente mergulhada, digamos assim, na história do Oriente. E hoje em dia eu sou, faço parte de dois grupos de pesquisa, da UNB também, um deles é de estudos persas, o outro é sobre Rota da Seda, com a coordenação do professor Vicente Dobroruca, e o de Rota da Seda, inclusive, eu sou vice-líder do grupo. Então, eu estou totalmente mergulhada no tema, né? Inclusive com viagens para os lugares que a senhora vai falar hoje para nós, né, professora? Isso. Eu morei na China, inclusive, morei em Xangai, e na oportunidade eu visitei 16 cidades chinesas. Então, Uau. eu realmente andei pela China para valer. Hoje, depois que nós terminarmos a live, nós vamos colocar nas páginas lá da Senhor Corvo e também na Arte Livre uma série de links para o livro da professora Carmen, que está gratuito, vocês vão poder lê-lo, que são os relatos da viagem dela à China, e é um livro interessantíssimo, uma delícia de ler. Ele está gratuito. E nós vamos colocar o link para o livro, para artigos da professora, para uma série de fotos que a professora disponibilizou, são fotos dela, então, se vocês forem compartilhar, por favor, deem o crédito. E hoje também nós vamos falar nessa live, nós vamos dividir em quatro blocos, que ainda vem, e nós vamos começar pela antiguidade. A professora vai explicar como é que surgiu esse nome Rota da Seda, como é que foi o começo ali na antiguidade. Depois nós passamos para a Idade Média, que é o principal foco de estudos da professora Carmen. Nós vamos falar lá dos oásis e das cavernas de Dunhuang, na China. E vamos falar sobre a Pérsia e o mundo islâmico influenciando a arte do Renascimento. No meio de tudo isso, nós vamos colocar alguns poemas de monjas budistas de 2.000 anos atrás, e vamos colocar também uns poemas de uma grande poetisa persa do século XI, bem no meio da, bem no, da área de trabalho da professora. E, por fim, vamos falar sobre algumas coisas da contemporaneidade, né? As ideias do atual governo chinês de recriar, né, uma nova Rota da Seda, ou como é que são cristãos e muçulmanos dentro da China contemporânea e tudo mais. Esse é o nosso último bloco. Vamos colocar um pé na modernidade, na atualidade. E, professora, vamos começar então pela antiguidade, né? Como é que surgiu a Rota da Seda? Ela não tinha esse nome, né? No começo. Exatamente. Justamente, a China, ela é uma sociedade, uma civilização muito antiga, mais do que um país. Se considera hoje em dia que a China é uma civilização, não é? Porque a ideia de país é uma ideia muito moderna. Então, mas como civilização e como a antiguidade da língua, do idioma, da cultura, ela é muito anterior à formação de países, digamos assim, com essa ideia, os estados nacionais, né, como nós pensamos neles hoje. Mas a China, ela já existia, essa ideia dessa civilização chinesa naquela mesma área que se conhece hoje, não é, da China. E ela há muitos anos, pelo menos desde 400, 500 antes de Cristo, que ela era considerada uma civilização rica. E porque ela já os reinos eram muito importantes. Então ela era muito assediada, né, do exterior. Havia muitas tribos, reinos pequenos que assediavam a China, que invadiam,
para pilhagem mesmo, para uma série de atividades desse tipo. Então, de um modo geral, as monarquias chinesas, elas começam a se interessar em mandar representantes para fora do seu território em busca de aliados, né? Em busca de aliados, caso elas fossem invadidas. Então, se considera que um dos primeiros viajantes, do que depois veio a se conhecer como Rota da Seda, foi Zhang Xian. Zhang Xian foi um enviado do imperador Wu Di no ano de 138 a.C. Então, ele foi enviado com dois objetivos muito claros. O primeiro, de conseguir aliados à volta do território chinês, e depois de também difundir uma imagem pacífica e com interesses comerciais da parte do Império Chinês, que era comandado pelo imperador Wu Di. Há relatos, a China sempre foi uma civilização da escrita, então a fonte histórica, há relatos do Zhang Xian, que mais adiante eles foram compilados por um grande historiador chinês, o Sima Xian, no século I a.C. Então, essa datação, né, do século II ao século I a.C., ela é considerada o início da Rota da Seda, não da produção da seda. Né? Ela é o início da rota nesse sentido de contato com o exterior, porque a produção da seda é muito anterior. A seda se imagina que a seda tenha sido produzida pela primeira vez, se imagina isso por pesquisas arqueológicas, porque não há documentação escrita sobre a produção da seda, era uma atividade corriqueira, não é? Não uma atividade histórica. Então, mas se imagina que no ano 1000 a.C. já houvesse a produção da seda a partir dos bichos da seda, não é? Que se alimentavam das folhas da amoreira branca e depois o casulo deles era fervido, tirado o fio e tecida a seda. Então, essa, digamos assim, é resumidamente uma história dos primórdios da dita Rota da Seda. Professora, uma curiosidade, por que o nome ficou Rota da Seda? Se a multiplicidade de mercadorias trocadas ali era grande, por que ele escolheu a seda especificamente? Provavelmente, não há nenhum registro sobre isso, mas provavelmente, em primeiro lugar, porque a seda era um dos produtos mais caros. Né? Era um dos produtos mais cobiçados no Ocidente e por todo o Ocidente. Então, desde o Renascimento, desde meados da Idade Média, depois com mais força, inclusive no Renascimento, e depois nos demais períodos históricos, a seda ela foi usada por todas as monarquias europeias, né? Era uma ideia de luxo que os trajes fossem feitos com seda chinesa, e pelo Vaticano. Né? A seda chinesa era muito apreciada também pelo Vaticano. Então, a rota da seda, a rota terrestre da seda, porque se fala também em rota marítima, mas depois vários historiadores negaram um pouco o nome de rota marítima, porque o que mais foi comercializado por mar foi a porcelana. Pelo peso, pelo tamanho, então as maiores quantidades de porcelana, elas passam aí para a Europa a partir do século XV, com o desenvolvimento da navegação. Agora, a seda não. A seda, já no século V, VI, ela já circulava largamente em toda essa rota. Então, associado o luxo com o fato de que era um produto de fácil transporte, tem-se a impressão de que isso pesou mais no imaginário europeu. Entendi. Professora, e a senhora nos falou na prévia sobre a Rota da Seda tendo um papel muito, muito forte na introdução do budismo na China. Ou seja, foi uma via de mão dupla, né? O budismo vem de lá da Índia, entra na China e acaba por se expandir. Como é que foi isso? Qual é o papel aí dos monges e de tudo mais? Justamente,
Em primeiro lugar, a questão das caravanas, né? Não era fácil atravessar para sair da China para o que eles chamavam, os chineses chamavam de terras ocidentais. Terras ocidentais para os chineses não era a Europa, era a Ásia Central e a Índia. Países, inclusive, com forte presença do budismo. Mas sair da China para chegar nas terras ocidentais era necessário atravessar por cima o deserto de Gobi e um pouco mais embaixo o deserto de Taklamakan. Ninguém conseguia fazer isso sozinho, não é? Então eram grandes caravanas comerciais nas quais pegavam carona a muitos outros viajantes, não é? Então, aventureiros que viajavam pelo prazer da viagem, em alguns casos, alguns diplomatas, soldados chineses que iam ver essa questão das invasões, se havia risco ou não havia risco, e os peregrinos, não é? Então, o budismo, ele entra na China, se calcula que ele poderia já estar na China no século II, III, né? Ninguém sabe como ele entrou na China no século II, III. Não há nenhuma evidência escrita importante, mas já há algumas presenças de uma religiosidade que ela entra também pelo Tibete, né? Porque o Tibete é de linhagem budista lamaísta, mas já também muito mais antiga. Então, no século XV, no século V, é construído na China um grande mosteiro que nós lembramos hoje por outros motivos, pelo Kung Fu, pela arte marcial, mas que é o mosteiro de Shaolin. Ele foi construído no ano de 495, na China. Então, o budismo começa a se desenvolver na China, e o que que acontece? Os monges chineses, eles querem ir à Índia e ao Nepal, hoje Nepal, né, que era parte da Índia, para buscar documentação, sutras budistas e outras fontes primárias em sânscrito. Então, eles vão pegar carona nas caravanas da Rota da Seda. Há dois monges que vão ficar famosos, um é o Faxian e o outro é o Xuanzang. Eles vão receber, de uma certa forma, a proteção, não é, da Rota da Seda, porque os mercadores, eles contratam proteção contra, eles são muito assaltados, né, durante as viagens. Os assaltos são correntes na Rota da Seda. Então, eles contratam proteção, e esses monges, e como o budismo era incipiente na China, não era muito importante, e Faxian e depois o Xuanzang vão ser os dois primeiros monges que vão à Índia e vão trazer um corpo de documentação budista enorme, com muitos camelos, inclusive um elefante. O Xuanzang vai comprar para poder levar os seus documentos. E com toda essa documentação, o budismo vai então se desenvolver mais na China, lá, com essa viagem que os monges passam a fazer. E aí entra a questão das cavernas de Dunhuang, porque Dunhuang é o último posto em território chinês. A Pois partir de é. Dunhuang, acabou o território chinês. Era isso que eu queria lhe perguntar. Dom Wang, a senhora foi lá e eu queria lhe pedir para a senhora nos descrever, nos contar, né? Porque elas não são cavernas naturais, elas foram escavadas, não Cavadas, é? exatamente. Então, e é uma quantidade enorme, não é, professor? Acho que são mais de 500 cavernas, não é isso? Conte, porque eu imagino que Exatamente. deve ser quase sobrenatural você visitar um lugar desse. Isso, só para dar o número, assim, porque o número agora, pelos pesquisadores, já foi estabelecido, são 492 cavernas decoradas e mais 243 que eram para alojamento e atividades diárias dos monges. Então, agora vou contar da minha Conte, por chegada. favor. Pois é, eu sempre. Nas minhas aulas, sempre me referia a Dunhuang, às cavernas, sempre busquei material que fosse possível em livros, né? Os chineses tinham algumas publicações importantes. E quando eu fui morar na China,
É claro que a minha ideia era visitar Dunhuang. Então, foi muito curioso, até porque o meu marido, eu fui com o meu marido, que ele ia a trabalho para o pavilhão brasileiro da Expo Xangai, e eu fiquei, então, eu tirei licença aqui da universidade, e eu fiquei encarregada de organizar nossas viagens. Aí, eu falei para ele, então tá, vou organizar a primeira viagem aqui à China. Eu acho que ele não imaginava, mas que a primeira viagem para a China que eu organizei era para o meio do deserto, né? Então nós saímos de Xangai e fomos para o deserto de Gobi para visitar, com o objetivo de visitar as cavernas de Dunhuang, né? Então se desce na cidade de Dunhuang e se vai para Mogao, que é como eles chamam a área das cavernas. É um penhasco num oásis, é um oásis pequeno. Eu imagino na época como seria difícil a vida por ali, né? Ele tem um pequeno lago com águas permanentes, e esse pequeno lago faz brotar uma vegetação escassa, mas existente, suficiente para alimentar os camelos e água para abastecer também os camelos, né, das caravanas. A visão de chegada em Dunhuang é impressionante, porque se chega, dá para chegar de carro ali agora, hoje em dia, os chineses arrumaram o lugar para que se possa chegar junto às cavernas. Você tem um impacto, porque à volta são dunas altíssimas, dunas imensas, aquele sol batendo em tudo, e a entrada na caverna, que são uns buracos, são uns enormes buracos, da altura um pouco mais alto que uma pessoa, não mais do que isso. Elas foram escavadas pela primeira vez no século V por monges. Aquilo não tinha ideia de ser um paradouro, digamos assim, da Rota da Seda, né? Aquilo era para ser um lugar de meditação de monges budistas. Aí eles escavaram as primeiras cavernas, mas as caravanas já passavam por ali, porque o oásis, com a sua água e com a possibilidade de fazer uma alimentação dos camelos para depois seguir adiante. Então, aqueles monges, eles começaram a receber os viajantes, né? Os viajantes paravam ali, eles faziam um pouco de proselitismo, digamos assim, do budismo, explicavam que aqueles viajantes poderiam ser protegidos, não é? Que eles procurassem manter tranquilidade quando viajassem. Então, há um outro relato contando sobre esses primeiros contatos. E, a partir daí, as caravanas começaram a se reunir ali, e novas grutas ou cavernas, eles chamam, usam os dois nomes, novas grutas ou cavernas começaram a ser escavadas e começaram a ser decoradas também por dentro. Algumas tinham a finalidade de ser tipo como se fosse um mini templo, um local de meditação, e outras eram apenas doação de grandes negociantes caravaneiros que decoravam as cavernas naquela última parada antes de seguir adiante no seu roteiro. Então, e com isso acabou se tornando um local, um dos locais de maior quantidade de arte budista, certo, professor? Exatamente. O que é que tem lá? Eu vou só dizer uma coisa engraçada assim para vocês, que eu acho Claro. que mostra o contexto da mentalidade chinesa. Sobre o budismo, justamente, como foi se desenvolvendo o budismo na China. Há um dito chinês que diz o seguinte: todo chinês é taoísta em casa, já vou explicar, confucionista na rua e budista na hora da morte. Então, aí vou explicar a questão da caverna e da arte budista da entrada no deserto, né? Bom, todo budista, todo chinês é taoísta em casa. Por quê? Porque o taoísmo é uma religiosidade ancestral da China, com muitas superstições que podem ser praticadas no dia a dia, né? E algumas que eu uso superstição não no sentido pejorativo, né? No sentido realmente dessas religiosidades,
que não são de verdade revelada, né? Que aceitam Sim. toda uma série de outras possibilidades espirituais. Por exemplo, o Feng Shui é taoísta, né? E mais doméstico do que o Feng Shui, impossível. Então, em casa, toda essa o que rege a harmonia caseira é taoísta, parte da filosofia taoísta. Confucionista na rua, por quê? Porque o confucionismo é a filosofia da etiqueta, do protocolo, da boa educação, do respeito aos mestres, do respeito aos idosos, do respeito aos chefes. Né? É. Então, muito ele é próprio do Confúcio, esse reger da vida pública, né, professora? Exatamente. E, por outro lado, ele é budista na hora da morte. Por quê? Porque há uma perspectiva do nirvana. Há uma perspectiva no budismo de uma boa reencarnação. Então, mesmo hoje em dia, é muito comum que as famílias chinesas chamem um monge budista para recitar sutras quando alguém está morrendo na família. É mesmo? Ora, quem vai atravessar o deserto sabe que vai fazer uma viagem de risco, não é? Então, o budismo diz o seguinte, que para você ter méritos na próxima encarnação, você tem que fazer uma série de coisas boas na vida, né? E você desenvolver a arte, você deixar uma boa imagem para quem vai passar por ali depois, é parte do budismo. E isso os mercadores vão fazer nas cavernas, né? Então, não há nenhuma incongruência, não há nada de errado em que o chinês seja taoísta, seja confucionista e seja budista. E se ele vai enfrentar uma aventura, o budismo pega forte naquele momento. Parece mais ou menos a minha opção espiritual na vida. Pois é, eu acho que tem muito a ver, realmente. Com certeza. Professora, mas dentro das cavernas tem muitas estátuas, pinturas, e eu li em algum lugar sobre a imensa biblioteca que foi encontrada lá. Exatamente. Isso deve ter sido um achado arqueológico e artístico também, muito, muito significativo, não? Pois é, isso aí realmente, e também muito problemático do ponto de vista da relação entre os chineses e os europeus, porque muito desse material foi levado para a Europa. Pois é, teve aquele monge que acabou negociando em troca, né? Exatamente, pois é. Então, e aí vem toda essa questão do... A caverna foi descoberta no início do século XX, né? Aquele era um momento de auge da arqueologia. E até que fossem realizadas grandes descobertas, de um modo geral, não se contestava, digamos assim, a presença dos arqueólogos, principalmente britânicos, franceses, russos e japoneses na Ásia. Foram as quatro nacionalidades dos maiores arqueólogos do final do século XIX e início do século XX. Houve um deslumbramento com a descoberta da maioria das cavernas. Durante todo o século XIX, uma grande viajante, que eu escrevi uma biografia sobre ela, Alexandra de Binel, uma viajante francesa que visitou Don Juan e transmitiu para a Europa, né, todo o esplendor daquelas cavernas. E vários arqueólogos fizeram pesquisas lá, e um francês, principalmente, Paul Pelliot, e um naturalizado britânico, que era o Aurel Stein, chegaram a Dunhuang e encontraram o guardião das cavernas, que tinha descoberto a biblioteca, e eles pediram para levar, eles não fizeram segredo, né? Não havia segredo nenhum disso, eles pediram para levar e eles compraram uma documentação muito importante, inclusive as primeiras sutras impressas. E elas estão hoje, na verdade, há uma discussão que diz o seguinte, que Aurel Stein e Paul Pelliot não enriqueceram, né, com o que eles levaram de lá. Eles não levaram nem para venda de antiguidades, coisa que depois muitos fizeram, não é? E nem levaram para negociar, eles levaram para os seus centros de pesquisa e para os seus museus, que era o Museu Britânico e o Museu do Louvre, né? Então, hoje em dia já se considera, os próprios chineses consideram que houve funcionários chineses, que não foi só
aquele monge, aquele monge. Porque seria impossível embarcar em portos chineses, como embarcaram, uma enorme quantidade de material sem que nenhum funcionário chinês tivesse olhado e visto que estava embarcando. Né? Sim. Então, houve, eu nem digo conivência, porque naquele momento, muita dessa visão que nós temos hoje sobre aonde devem ficar os achados arqueológicos, ela não existia no final do século XIX. Né? Então, esse material todo foi para a Europa. E foi descoberto que já na Idade Média, então, a China já tinha livros impressos. Porque foram encontradas sutras impressas com, claro que em madeira, não era em metal, os ideogramas e os caracteres, não é? Mas já era impressa em papel. Então, todo esse material foi encontrado nas cavernas. E a decoração de arte é fantástica, porque ela é também uma documentação histórica. Ela não tem só arte chinesa. Ela tem, por exemplo, uma das fotos até que eu fiz é de um fotos que, na verdade, depois eu te pedi autorização, aí me cederam autorização, porque, em princípio, a gente não pode publicar. Eles estão certos, para evitar que qualquer um vá lá dentro e fotografe com flash, né? Mas é de um reino do Khotan, lá perto da China. Então, você pode estudar os trajes, os comportamentos, né, os instrumentos musicais da época, do século 6, 7, 8, 9, através dessas pinturas. E tem também uma pintura de um Buda enorme, uma escultura de um Buda enorme deitado no mais alto Nirvana, que é o Paranirvana, e também faz parte de uma gruta. Então, é um deslumbramento entrar nelas. Eu tive a sorte, dependendo do dia que se vai, e às vezes isso é questão realmente de sorte, porque nem sempre dá certo para agendar, porque é muita gente interessada, mas quem nos guiou nas grutas era uma estudante de arte chinesa que falava francês. Então, como havia um grupo de professores franceses também interessados, nós fizemos a visita ao interior das grutas, guiados por essa moça chinesa que era estudante de arte. Gente, que maravilha, que riqueza tudo isso. Professora, eu vou aproveitar que nós falamos de budismo, de arte, claro, para mostrar, o Cláudio vai dizer agora o poema de uma monja budista. Ótimo. Eu gostaria de explicar o contexto para o pessoal, né? Esses poemas, eles foram escritos há mais de 2 milênios, né? Então era o budismo nascente mesmo, né? As monjas, elas produziram muito, elas falaram de vários temas que são extremamente contemporâneos: casamento, política, filhos, morte, emancipação feminina. O que é muito curioso é que essas mulheres conseguiram alcançar uma liberdade dentro de uma sociedade que ainda mantinha as mulheres muito presas. Elas conseguiram, pelo budismo, essa liberdade. É bastante interessante, porque esse relato, que chama Terigata, e com certeza a professora Carmen conhece, né, é o registro das mais antigas vozes femininas budistas que sobreviveram, né? As teris, as monjas mais experientes, mais antigas, e gata, né, teri, gata, gatas são poemas. Esses poemas, eles, como a professora falou, eles são registros muito exatos de como as pessoas viviam na época. Então, além de um registro artístico, eles são um registro histórico. Alguns deles são poemas belíssimos. A gente não vai ler um enorme, mas nós vamos colocar lá na página para vocês verem um que a monja descreve toda a enorme beleza que ela tinha quando mais jovem, né? E fala dos cabelos, o quanto que eram grandes, cheirosos, cheios de flores, de adornos, e como ela perdeu tudo isso, né? Como que a forma do nariz, do rosto, dos cabelos, tudo foi se perdendo, e ela constrói um poema belíssimo com isso, sobre impermanência, sobre todas as coisas
passarem. E aquilo também passou para ela. Ela fala de uma forma extremamente sofisticada. Esse poema que o Cláudio vai ler é de uma mãe absolutamente que vivia absolutamente atormentada depois da morte do filho. E ela encontrou no budismo uma consolação, um conforto e principalmente uma liberdade diante daquele sofrimento imenso que ela vinha atravessando, né? Então, é linda, são lindas esses poemas, esses registros, né? Eu vou até pegar aqui. Eu os achei neste livro, acho que não tem aí no Brasil. Gente, eu sou muito tonta com câmera. Aí deu. Ai, gente, aqui, né? Para a mão, né? O Cláudio fica rindo de mim porque eu sou muito atrapalhada, gente. Mas o livro chama Primeiras Mulheres Budistas. Eu traduzi somente dois poemas, né? Ele foi traduzido do Pali, a língua original, a língua do budismo Theravada. E até hoje continuam cumprindo aquilo que o Ezra Pound fala sobre a boa literatura. Ela atravessa os milênios, nova, cheia de frescor, né? Por favor, Cláudio. A dor por causa do meu filho me feria. Mente desequilibrada, louca, desnuda, cabelo despenteado, eu andava de um lugar para o outro. Descansando em montes de lixo nas ruas, em cemitérios e estradas, vaguei por 3 anos, sempre com fome e sede. Então eu vi o Sugata indo em direção a Mitila. Domador do indomável, inteiramente desperto, sem temer nada ou ninguém. Deu-me de volta a minha mente sã. Eu o amei e me aproximei. Gentilmente, o Gautama me ensinou o Dhamma. Eu escutei o que ele dizia e fui em frente, nas ruas ainda sem teto, formando em mim o que o mestre disse. Conheci finalmente o estado de bem-aventurança. Todas as tristezas foram cortadas, deixadas para trás. Esse é seu fim. Agora eu compreendo as coisas. Como a tristeza poderia começar de novo? Tradução da dona Sônia. Carmen, você. A gente fez um clipezinho com fotos que você mandou de dentro da caverna. Quando você Certo. quiser que a gente mostre, Eu a acho que gente agora mostra. podia ser, né? Eu acho que esse podia ser um momento. Se a Sônia tiver de acordo, né? Claro. Você quer mostrar o mapa antes, falar do mapa? Ah, vamos mostrar o mapa agora. Eu acho que agora seria bom para juntar as duas coisas. O mapa, para dar uma ideia da imensidão que os viajantes que partem do Huang vão enfrentar. Eu acho que é uma boa ideia. Deixa eu mostrá-lo aqui então e organizar aqui isso. Peraí. Pronto, aqui está o mapa. Você pode ir falando sobre ele quando quiser que passe para outra imagem, você pode falar, tá ok? Tá certo. Tá certo, tá certo. Então, bom, vocês estão com o mapa aí já, né? Sim, já está na tela. Tá. Eu não sei por que ele não está aparecendo para mim, mas não tem importância. Mas não tem importância, não faz diferença não para mim aqui. A questão é a seguinte: esse mapa, ele dá para vocês uma ideia da imensidão. Né? Da imensidão que é a Rota da Seda, ela normalmente se coloca que ela começaria em Xi'an, na cidade de Xi'an, né? Da China. Hoje em dia já se acha que ela pode vir mais de baixo, ela pode vir de Hangzhou, Suzhou, as cidades do sul, que eram grandes produtoras de seda, mas ela vai até Dunhuang, como eu falei para vocês, e depois ela vai chegar aos portos do Mediterrâneo. Vocês estão vendo ali os portos do Mediterrâneo Oriental, né? E os principais, no caso, estão ligados ao que hoje nós chamaríamos da Síria, não é? A Turquia também, ali no norte da África, um outro
entreposto de mercadores europeus que se estabeleceram na Idade Média, no Mediterrâneo Oriental, e depois ela sobe, ela vai passar pela Itália, que é uma grande importadora de produtos da Ásia, e vai chegar o que eu chamo que é o extremo ocidente da Rota da Seda, que é um termo que eu apresentei num seminário uma vez, que é a Espanha Islâmica, né? Porque os reinos islâmicos da Espanha, que estão estabelecidos na Península Ibérica do século XI até o século XV, são grandes importadores também, não de produtos chineses, mas de produtos dos países muçulmanos do Oriente Médio. Essa, vocês têm que entender também, todo esse percurso não é feito pelas mesmas pessoas o tempo todo. Ele vai sendo trocado, né? As caravanas, assim como vão trocando os animais, porque não é todo o percurso que é feito com camelo, né? Então vão sendo trocados. Há uma parte do percurso que é importante, que é feita com elefantes, a parte com cavalos, uma parte grande com cavalos, e ele vai sendo trocado, e os mercadores também. Então, há mercadores, por exemplo, que fazem o percurso da China até a Pérsia, que fazem da China até os portos do Mediterrâneo, que fazem da China até a Índia, até o que hoje é o Nepal, né? Até o reino dos Sogdianos na Ásia Central. Então, esse mapa é para dar essa ideia para vocês. Aí tem o segundo mapa, né, Cláudio? Que é o mapa que Desculpa. eu fotografei num museu. Esse mapa do museu, ele não é para dar uma ideia assim detalhada do percurso, mas é para dar para vocês uma ideia da importância para os chineses dessa história da Rota da Seda. Então você vai a muitos museus, aliás, a museografia na China é fantástica, é maravilhosa realmente. Os museus são muito bem feitos, os cursos, os historiadores que trabalham com museografia são muito prestigiados na China, não é? E esse mapa dá uma ideia para vocês da importância da rota para os chineses. Aí depois tem a cerâmica do camelo, que é uma foto que eu fiz também. Eu fiz nesse museu, esse se chama Museu da Seda da cidade de Suzhou. Se escreve Suzhou, né? É uma cidade importante do sul da China, lindíssima, lindíssima, cortada por canais. E esse camelo, ele dá uma ideia de como andavam os viajantes, né? Ele foi feito na dinastia Tang, lá na Idade Média, no início da Idade Média. Lá, então ele dá essa ideia. Sobre essa cidade fantástica, onde eu visitei esse museu, ela é citada pelo Marco Polo, lá, no século XIII, nas suas viagens. O Marco Polo cita e diz que Suzhou é a Veneza do Oriente, porque ela é uma cidade cortada por canais. Grande parte do comércio chinês é feito em canais, né? Os canais são muito importantes para carregar os produtos. E ela chama a atenção do Marco Polo e ele chama então a cidade de Veneza do Oriente. Só um detalhe aí, né? Interessantíssimo, professora. Marco Interessantíssimo. Milhões, Eu tenho contador algumas de perguntas histórias. aqui, viu, Cláudio? Quer fazer antes de eu passar as fotos São das coisas? perguntas das pessoas que estão assistindo a Sim. live. A Marta Eliana pergunta para a professora: o achado arqueológico que foi levado para a Europa continua lá? O que a senhora fotografou, professora? Foi na China ou foi nessa visita? Porque parece que dentro da caverna não pode fotografar, não é, professora? Não, por isso eu coloquei, inclusive, que são imagens do domínio público, mas que eu, de qualquer maneira, recebi autorização deles para fotografar. As imagens de exterior das cavernas são minhas, eu que fiz. E essas imagens de interior, eu recebi autorização do projeto do Huang, para, em primeiro lugar, prazer de ter a Marta aqui, né? Minha amiga Marima. Muito prazer. O interior das cavernas não pode ser fotografado. No entanto, eu adquiri lá, eu vou mostrar para vocês, porque eu acho que é muito interessante. Esse livro aqui é o conjunto de toda a arte das cavernas. Eu quase que Uau. durmo em cima dele para que não corra nenhum risco nunca. A Esse gente entende. ele tem
todas as fotos da arte das cavernas, e nós, de um modo geral, somos autorizados a usar para efeitos acadêmicos, né? Eu, para pedir, se eu for fazer uma publicação comercial, eu tenho que pedir autorização especial, que eles dão, inclusive, né? Mas para efeito acadêmico, eu posso divulgar sem problema. Então, essa arte de pintura das cavernas, ela está lá, né? Nada disso foi levado. O que foi levado de uma parte de arte para a Europa era uma parte de objetos que estava dentro da caverna biblioteca e em algumas outras partes ali da caverna. E hoje em dia existe o projeto do Huang, que é um projeto de pesquisa que está sendo feito junto com o Museu do Louvre, junto com o Museu Britânico, e não, então não são mais coisas separadas, né? Esse trabalho ele está sendo feito junto. E já está, nesse momento, digitalizado mais de 70% da arte das cavernas. Já está digitalizada nesse convênio com britânicos e franceses, principalmente. E está disponível, professora? A gente já pode ver online? O projeto do Huang, vocês podem procurar no Google assim, projeto do Huang. E aí vocês acham ali tudo que está disponível. É muita coisa já. Tá. No nosso material que vai ficar disponível depois, eu vou colocar o link bonitinho. Tá Mas certo. na Wikipedia, em inglês, você acha uma série de fotos das cavernas. Usei um dia Isso, desse numa postagem, lindas, lindas, lindas. isso, isso, isso. Isso. E é uma arte muito refinada, não é, professora? A Exatamente. delicadeza dos traços, né? Eles, Artística. ela é muito, muito limpa, assim, né? Eles não gostam de aglomerar muita coisa, justamente. Faz parte. Tem um detalhe também que eu acho interessante. O budismo que foi para a China é o budismo que eles chamam Shan na China, mas é o Zen, que é um budismo muito, muito sóbrio, digamos assim, né? Então, eu acho que há uma influência forte. De ser esse budismo Zen, que é o mesmo do Japão. O Japão também tem um pouco da terra pura, um pouco não, bastante até da terra pura, mas é muito diferente do budismo da Mongólia. O budismo lamaísta, ele é mais esotérico e ele é mais elaborado do que o budismo Zen. E na arte há esse reflexo. O caminho do Theravada que acabou ficando mais nessa região, ele é realmente muito mais interno, muito mais minimalista, muito mais sóbrio. Acho Exatamente. que a palavra melhor foi sóbrio, né? Agora, o Zen, ele é Mahayana, né? Ele é Mahayana. O Zen é Mahayana. Ah, O Zen é é? Então não é Theravada. Não, não é Theravada. O Zen é Muito Mahayana. interessante, muito O Zen. interessante, A professora. diferença, mas ele é sóbrio igual, e ele tem essa influência sóbria também dessa linha indiana, porque a diferença entre o Mahayana e o Theravada ela é muito também no sentido interno de que o Mahayana, quando um iluminado morre, ele pode optar, e ele opta quase sempre, se ele for um iluminado, para não desaparecer no Nirvana. Eu estou usando os termos assim, digamos, de uma Sim, maneira meio professora. livre, né? Algum budista pode Sim. achar que eu estou fazendo uma explicação muito assim mais clara, né? Ele Sim. escolhe ficar na Terra para ajudar outros seres humanos. E o Theravada Entendi. é um budismo mais personalista. A pessoa faz mais por ela do que pelos outros, não é? Sim, Então, e o verdade. Mahayana não. O Mahayana é muito aberto ajuda o próximo. Tanto que o budismo Mahayana teve muito problema na Índia, porque ele é radicalmente contrário às castas do hinduísmo. Faz Então, sentido, não é? ele seguiu, pois é, porque ele tem essa coisa de olhar o próximo, né? De olhar o próximo. Sim. Então, ele teve muito problema, tem ainda, ele é muito. É pequena, digamos assim, a importância do budismo Mahayana na Índia ainda hoje. Entendi, Pela professora. crítica, eles fazem uma crítica até política às castas sociais. Essa é uma situação que levou, né, uma série de poetas e pensadores indianos mesmos
a criticar, né? Tagore, Gandhi, né? Exatamente, exatamente. Quem tem essa a visão mais humanista rejeita, né? É forte. Exatamente. Professora, Posso voltar nas perguntas? Ah, por eu ia favor, por voltar. favor, Eu ia voltar eu ia porque, como perguntar você isso. está no modo sem óculos, você saltou. Pronto, te entregou. Todos sabem agora. A Zilene, ela perguntou aqui se hoje em dia as cavernas ainda são usadas como locais de meditação pelos monges ou qual é a destinação delas nos dias atuais? Não, elas são consideradas um museu atualmente, né? Porque se eles continuassem deixando em uso, seria muito difícil impedir as peregrinações, não é? E uma quantidade grande de gente, seria uma quantidade muito maior do que na antiguidade ou na Idade Média. Então, isso colocaria a arte em risco. Então, a volta. A Dunhuang é uma cidade que sempre recebe muitos peregrinos, muitos budistas ainda atualmente, mas elas são consideradas patrimônio, não, patrimônio universal e patrimônio chinês, principalmente, e elas fazem parte do complexo de museus da China. Perfeito. Você vai Ótimo, ler a um outra jeito de. pergunta, Cláudio? A Perdão. Tamara. Não, eu que peço desculpas. A Tamara pergunta: quando a Sônia falou das monjas escritoras, ela pergunta onde? Em vários locais. Eu vou colocar uma nota completa, senão a gente só fala disso, mas eu vou explicar direitinho, inclusive colocar o nome do livro em inglês, que vocês podem ver. A tradução é de um acadêmico muito respeitado, um especialista na linguagem na linguagem religiosa e acadêmica do budismo Theravada, né, o Pali, o Cânone Pali. E esse professor, eu vou colocar todas as informações da tradução, do livro, da localidade das monjas, vocês vão encontrar lá, mas são várias localidades. Então, Até antes estava do. falando dessa. Ah, desculpa. Não, Não não, estava falando pode dessa falar. questão de intercâmbio, não é? Porque houve muito intercâmbio religioso, por conta Exatamente. desses encontros da Rota da Seda. Ali atrás, eu não sei se aparece. Não, para cá. Um quadro ali que eu tenho. Esse quadro está escrito em árabe e foi escrito a caligrafia por um paquistanês e é um versículo do Corão. Teve a mistura num Olha. quadro só. Então, Que aproveitando isso aí, interessante. o José Antônio, ele pergunta, Carmen, ele diz que o Bodhidharma é conhecido por ter levado o budismo para o templo Shaolin, né, provocando justamente essa mistura com o taoísmo. Então, ele pergunta, né, ele não foi conhecido como o primeiro divulgador na China? Ele teria sido mais importante? Ele teria sido o mais importante, mas como já havia justamente alguns templos, né, e alguns lugares de meditação budista, então por isso ele não é considerado, digamos, o precursor. É muito difícil, dada a imensidão do território chinês, a imensidão da região, né, porque o budismo ele se espalhou da Índia, que a sede dele, que o início dele foi a Índia, não há dúvida. Mas à medida que ele sobe para a Ásia Central e ele vai se disseminar no Extremo Oriente, é difícil dizer quando ele começou, quem teria levado pela primeira vez, não é? E como já quando se estabelece que o Bodhidharma teria, que era considerado um patriarca do budismo, não é? Vai se estabelecer em Shaolin, já havia, né? Tanto que ele se estabelece lá porque já havia um interesse comunitário no budismo. Então, como eles não deixaram registro escrito, se vai um pouco atrás das pegadas, né? Das estupas, porque muitos monges eram cremados e depois enterrados com aquela forma de estupa. Né, budista, então tem a Floresta das Estupas, é em Shaolin, né? A gente visita, eu visitei o templo, que são muito gentis, inclusive, para mostrar o templo, e depois se visita atrás do templo a Floresta das Estupas, que tem monges enterrados que não se tem, cinzas, né, claro, que não se tem nem ideia de quando seria.
Entendi. Ah, o templo Shaolin que a senhora está falando é o das montanhas Wudang, né? Na Isso, Wudang Shan. isso, isso. Ah, Até lá interessantíssimo. eu fui, eu não podia perder. Está na minha lista de sonhos. E por último aqui, então, professora, a Silvia Isaacson pergunta sobre a contribuição histórica da peregrina Alexandra David Neil na Ida às Cavernas. A senhora tem Ah, alguma coisa? tá certo. A Alexandra, ela fala, mas ela fala sobre as cavernas, especificamente, ela fala pouco. Por quê? Porque ela vai visitar as cavernas numa época em que eles estavam arrumando muito local, porque tinha havido muitas guerras, e houve muita guerra com os russos, porque os russos foram expansionistas, né? No final do século XIX, as duas maiores ameaças, maiores até do que o Ocidente para a China, porque o Ocidente quis muito a abertura dos portos chineses, mas a ameaça de guerra, duas muito grandes foram dos russos e dos japoneses, não é? E então, os russos chegaram a destruir uma parte da entrada de Dun Huang. Então, a Alexandra viu, mas ela não conseguiu ver toda a imensidão que é as cavernas de Dun Huang. Então, em um dos capítulos de relatos de viagem dela, ela se refere às cavernas. Agora, de um modo geral, os relatos dela são muito importantes para quem estuda o budismo, porque a Alexandra, ela é uma jornalista francesa, ela vai passar uma parte imensa da vida dela na Ásia e ela vai se converter ao budismo. Ela se converte ao budismo e ela tem uma paixão pela China e pelo Tibete. Então, grande parte das memórias dela trata da China e do Tibete. Então, nesse sentido, ela é importante, o relato da Alexandra é fundamental para entender muito sobre o budismo, inclusive as relações dos lamas do final do século XIX, início do século XX, com as autoridades civis. Eu escrevi uma biografia que meus alunos me pediram, afinal, sobre Alexandra Davinel e sobre essa peregrinação dela toda ao Oriente. Ela foi uma mulher excepcional, eu sempre divulgo porque ela foi excepcional. Quando ela estava com 100 anos, ela pediu a renovação do passaporte dela, porque ela pretendia voltar à Ásia, mas aí, infelizmente, com 101 anos, ela faleceu. E aí, Uau, a que casa dela. extraordinária. Ela era absolutamente fantástica. E a casa dela, hoje em dia, na cidade de Digne, na França, Digne, nos Alpes da Costa Azul francesa, virou um museu. E esse museu foi inaugurado pelo Dalai Lama. E Bom. eu visitei a casa dela, infelizmente ela já é falecida, né? Mas eu visitei o museu e eu tive a grande sorte de ser apresentada. Lá eu pude avisar com antecedência, o um lugar pequeno, eu pude contar que eu estava fazendo a pesquisa sobre ela, e eu tive a sorte de encontrar a senhora que foi a última dama de companhia dela na fase dos Uau. 90 para os 100 anos. Já uma senhora, agora, há uns anos atrás que eu fui lá, a senhora já tinha 80 anos. Uau. Essa senhora, e até dediquei meu livro a ela, eu fiz um agradecimento, dediquei, não fiz um agradecimento a ela no meu livro, porque eu fiz a visita do museu guiada por ela. Que maravilhoso. Professora, e o seu livro, nós podemos ter acesso a ele? Ele está Pode. disponível? Ele está disponível, ele se chama Alexandra David Nel, Itinerários de uma Orientalista. Vou colocar o link também. A minha lista de links está enorme. Mas a gente vai colocar tudo para vocês aí, pessoal. Professora, vamos passar para a Pérsia e o mundo islâmico influenciando a arte do Renascimento? Segura um pouco. Temos o clipe das fotos da caverna. Ah, é Agora vai mesmo! deixar as pessoas com água na boca Com água depois na dessa boca. descrição fantástica. Eu vou nos tirar da tela para deixar o clipe, tá, as imagens passando, e já já a gente Claro. volta. Com licença, crianças.
É isso, né? Lindas. A gente vai colocar essas fotos também lá no blog, na página depois, vai organizar direitinho. Essas Esse fotos teu foram crime cedidas pela Carmen. me deu uma dor, uma vontade de voltar correndo. Fantástico, Totalmente né? compreensível, professora. Eu vi as fotos das apsaras, né, que eram as ninfas Pois é. do mundo hindu, né, citadas no Rig Veda e tudo mais, já incorporadas ao budismo. Que coisa Exatamente, linda! Fiquei encantada. Vocês encontram essa informação sobre as apsaras no livro da professora. Leiam para saber do que se trata, o que é uma apsara. É, tem tudo a ver com arte. eu vou colocar o link do livro, tá, Carmen, aqui nos Ah, comentários, logo para quem já. claro. Quem quiser baixar o PDF, Isso. pode baixar. Sim. Pronto, tá ali. Pronto, eu vou sair de Dentro. novo, vou voltar aqui para o escurinho das coxias e vocês podem continuar com a Pérsia, É. eu volto já. Vamos falar da Pérsia e do mundo islâmico, e apenas uma informação: quando vocês lerem no livro da professora sobre as apsaras, vocês vão saber que elas estão completamente ligadas à arte dentro da cultura hindu tradicional, milenar. As apsaras são as dançarinas e elas são as parceiras dos gandharvas, os músicos, os poetas. Então, vocês vão ver que fotos lindas a professora colocou uma foto maravilhosa, inclusive, acho que nós colocamos aí em um dos clipes. De uma estátua, de uma escultura, de uma apsara do lado de fora das cavernas. Linda, linda, linda. Esse exterior das cavernas os chineses arrumaram muito bem atualmente, então é um deslumbramento já quando a gente vai entrando no sítio arqueológico, né? Mesmo antes de entrar nas cavernas. E aí eles permitem, eu fiz as fotos de exterior, eu pude fazer sem problema nenhum. Maravilhoso, professora. Leiam o livro, vocês vão ficar apaixonados. É encantador. Gente, e vamos falar da Pérsia, professora. Pérsia e o Vamos. mundo islâmico influenciaram o Renascimento, professora. É Como isso. foi isso? Conte para nós. Bom, vamos ver, dar uma resumida, assim, vamos ver se fica claro para vocês. Qualquer coisa vocês perguntem, né? Porque resumo sempre, mas vamos ver se fica claro. Bom, vocês têm esse lado da Rota da Seda. Então, esse lado, digamos assim, de um modo geral, eu às vezes acho até que o Rota da Seda é muito bonito o nome, mas ele um pouco limita, né, a nossa ideia hoje. Ele era muito romântico, como a Sônia apresentou muito bem, em relação à ideia do século XIX, mas eu diria mais assim, os imensos fluxos de comércio que ligam o Oriente ou a Ásia, como se diz hoje em dia, mas eu gosto da palavra Oriente, porque eu acho que pelo menos até metade do século XX se usava a palavra Oriente, né? Então, o Oriente, a Europa, esses imensos fluxos comerciais, eles levaram com ele ideias, religiosidades, comportamentos, porque as caravanas, elas são o convívio do dia a dia com as pessoas, não é? Então, esses caravaneiros, o primeiro contato que eles têm com a região que nós chamamos Pérsia ou Irã, porque Pérsia é da região Fars, né? É o nome de uma região ali daquele complexo iraniano todo, e que foi muito usada, inclusive dentro do orientalismo, até o início do século XX. E era usada pelos gregos. E os iranianos, eles usavam mais, e depois passaram a usar em 1934 oficialmente, o país dos arianos, porque eles são de língua indo-ariana. O persa não é uma língua de origem árabe, nem turcomena, ela é indo-ariana. Então, é o país dos iranianos. Então, hoje o nome pode ser intercambiável, né? Só para dar essa primeira indicação. Mas o que antes se chamava de persa era o Império Sassânida. E esse Império Sassânida, que dura do século III até o século VII, com a conquista árabe, ele é ponto de passagem das caravanas, porque ele é um império muito rico, ele é um império com cidades muito desenvolvidas, e ele incluía a Pérsia, que nós estamos falando, incluía o Irã, o atual Irã,
o atual Iraque, o atual Afeganistão, parte da Síria, parte da Armênia e algumas outras áreas ali da região. Essa é a Pérsia, que naquele momento e até bem andado o final da Idade Média, o início do Renascimento, era a Pérsia. Então, para vocês terem ideia, Bagdá era uma das maiores cidades do mundo, né? Da cidade de maior cultura, cidade que tinha a Casa da Sabedoria. Então, é esses lugares que vão ser visitados também por mercadores europeus. Os italianos, genoveses e venezianos, eles vão ter, por exemplo, entrepostos comerciais em Damasco, né? E Damasco faz parte desse império, né? E o Império Sassânida é um império muito desenvolvido, é um império de grande desenvolvimento da metalurgia. Então, há pratos sassânidas feitos com temática dos gregos, porque a cultura grega penetrou muito na região, né? Jarras de prata sassânida são comercializadas para a Europa e para a China. Nós vamos encontrar jarras de porcelana chinesa que são cópia de jarra persa, né? E na Europa, o que, que vai acontecer? A Europa vai se interessar principalmente pelos tapetes, né? Os tapetes são sinal de luxo, são sinal de riqueza. Primeiro do Império Sassânida, depois do Império Muçulmano, porque os muçulmanos eles se expandem, né? Eles vão se expandir para o Império Persa com uma característica. Os árabes muçulmanos não vão destruir o Império Sassânida, eles vão aproveitar a estrutura administrativa persa, né? Até hoje se fala persa, se fala farsi no Irã, não se fala árabe no Irã, se usa o alfabeto árabe, mas se fala e se escreve farsi, né? Eles não perderam o idioma, nunca perderam, né? Os árabes vão respeitar imensamente os intelectuais iranianos medievais, eles vão ter um grande intercâmbio com a Casa da Sabedoria de Bagdá, e os europeus sabem disso. Então, os europeus conhecem a importância tanto da riqueza do território persa como da cultura persa. Então, é uma coisa muito interessante, porque a ideia de luxo é a ideia dos tapetes persas, não tem a menor dúvida. Mesmo quando alguns vêm do Afeganistão, da Turquia, né? Mas é essa ideia de império, né, que é transmitida para a Europa, e pintores do Renascimento, sejam eles italianos, sejam flamengos e outros, eles vão sempre colocar, sempre quando for o caso, né, de ter um interior rico, um interior importante que eles querem retratar, eles vão colocar um tapete oriental. E o alfabeto árabe é o alfabeto da literatura, né? Alfabeto islâmico da literatura. Então, o alfabeto árabe é usado na Pérsia também, né? É usado ainda hoje. E a literatura, os grandes poetas árabes, né? As histórias do Mil e Uma Noites, aí eu vou ficar falando até amanhã de manhã, porque a grande história, por exemplo, dos Mil e Uma Noites é a história do califa Harun al-Rashid. E esse califa, que até no desenho animado do Aladdin ele aparece, né, ele está na literatura árabe. Então, o que, que os europeus se fascinam? Porque eles vão traduzir as Mil e Uma Noites, eles vão traduzir poemas árabes importantes. Aí eles se fascinam pela caligrafia. E aí eles fazem de conta que eles estão escrevendo uma coisa em árabe e colocam nas suas pinturas. Então, há quadros, aí eu acho que o Cláudio pode mostrar as fotos, há telas do Renascimento Europeu, há uma Madonna, né, que eu vi que ele apresentou, inclusive, aí no início, há uma Madonna que o halo da Madonna é o que se chama pseudo-cúfico. Cúfico é um dos estilos de caligrafia árabe, né? Então é pseudo porque não é nada. Aquilo ali é uma imitação
não quer dizer nada. Quem lê em árabe lê aquilo e não lê nada. Mas é uma imitação para dar um luxo no aro, no halo da Madonna, não é? Então, principalmente os tapetes e a caligrafia vão ser importantes no Renascimento para passar para os europeus essa ideia de luxo oriental, né? Que está sendo apresentado também na Europa. Não sei se deu para. Ficou claro. Ficou perfeito, professora. Deixa eu só ver se alguém fez alguma pergunta aqui. Acredito que não. Fizeram perguntas mais relacionadas ainda ao budismo. Então, o que mais, professora? O que mais nós podemos saber deste período? Pois é, eu acho o seguinte, aí é interessante deixar claro que quando nós chegamos no Renascimento Europeu, já ocorreu a Espanha Islâmica. O Alhambra de Granada já está lá, como sendo uma das joias da humanidade. Então, eu acho que é importante lembrar esse detalhe também, não é? Por exemplo, os reinos islâmicos da Espanha, eles têm início a partir do final, não, de meados do século VIII, né? Nós vamos ter em seguida a conquista de Córdoba. Quando nós temos a conquista de Córdoba, nós vamos ter o Emirado de Córdoba, depois o Califado de Córdoba, com a construção dessa magnífica mesquita de Córdoba, que ainda hoje se visita, né? A Al-Andalus, que na verdade é o nome que os muçulmanos davam para toda a Espanha, assim como os judeus chamavam de Sefarad, os árabes chamavam de Al-Andalus, toda a Espanha, e a conquista vai chegar a várias áreas da Espanha, e em Granada, a dinastia dos Nárides, em Granada, só cai quando entra na cidade Fernando e Isabel. Fernando e Isabel já são do início da modernidade, né? Então, aquele palácio eles não destroem. Eles não destroem, eles vão passar temporadas no Alhambra de Granada, né? Então, essa influência ela é presente no Renascimento. Não, o Renascimento Europeu, ele vai ver na Península Ibérica a arte islâmica, de um modo geral, não, que no caso não é persa, não é, mas é a arte islâmica de um modo geral. Então, isso é, eu acho assim, essa presença em solo europeu é muito importante também para valorizar esse tipo de arte. Sim, e eu vou interromper a senhora por pouquíssimos segundos para a gente mostrar aqui poemas de uma poetisa persa. Claro. Ótimo. Estou procurando por ela aqui nas minhas anotações. Essa é uma mulher muito interessante. Ela é uma mulher que nasceu em 1089, morreu em 1159, né? Então, nasceu em Ganjé, né, no atual Azerbaijão. Ela viveu por 70 anos, né? Eu sempre penso que quando essas pessoas da antiguidade vivem até uma idade avançada, é quase que um milagre, né? No local sem cirurgias, sem antibióticos, sem essas coisas, significa pessoas muito muito fortes, não é? Um organismo, ou com muita sorte. Mas, enfim, essa escritora era também uma escriba da corte do rei Sanjar. E ela foi tão famosa, mas tão famosa, que aconteceu com ela o que hoje a internet faz com a pobre da Clarice Lispector. Atribuíram tudo quanto é poema que alguém queria, que tivesse um certo status, atribuíam a essa mulher. É uma mulher muito forte, muito muito dona de si, da sua sexualidade. É uma mulher que poderia perfeitamente viver no século XXI. Eu selecionei quatro poeminhas dela, que são muito curtinhos, porque são apenas uma quadra cada poema. E para vocês terem uma ideia, para a professora também ter uma ideia. Ótimo. A primeira é assim: um velho diz que devemos permanecer aqui. Não,
Nós não podemos ser trancadas. Neste quarto triste, destroçadas pela dor, não. Não podemos ficar trancadas. Aquela mulher cujo cabelo tempestuoso é como a juba de um animal selvagem, presa em casa, atada por uma corrente, não. Ela não pode ser mantida presa. Uma perfeita feminista do século XXI, vivendo no século X. Tem um outro poeminha que eu selecionei, que ele é muito irônico, né? E ele fala por si sobre a situação. Ela fala para um homem: "Você não é um grande intelecto. E homens como você não conhecem as usuais delicadezas que um amante deve mostrar. Ah, meu volúvel amigo, estou feliz por estar com você aqui esta noite. Espero não me arrepender pela manhã." Gente, Ótimo. imagina. Eu fico imaginando uma mulher no século XI escrevendo isso, né? Muito independente e tudo mais. E o penúltimo é para alguém que não se sabe quem. "Embora não nos demos bem de forma alguma, ainda serei polida com você, aconteça o que acontecer. O que eu fiz?", você pergunta. "Apenas me diga o que você não fez, meu querido. O que eu posso dizer?" É muito, muito moderno. Muito boa. É interessantíssimo, assim, do tipo, não me peça para explicar o óbvio a você. E o último é um poema mais lírico, muito bonito, em que ela diz: "Aquelas noites em que dormi tão docemente com você, elas se foram. As lágrimas que, como pérolas, meus cílios choraram com você, elas se foram. Você era a paz do meu coração e o querido amigo da minha alma. E todas as promessas que fizemos, elas se foram." Que lindo. Fica até um silêncio, né, professora? Belíssimos poemas, nós vamos colocá-los todos lá no nosso link, que a essa altura está absolutamente gigantesco. Que bom. Professora, nós temos ainda algo a falar sobre essa influência persa no Renascimento, ou nós podemos passar para a contemporaneidade? Só uma perguntinha. As fotos, a foto daqueles dois quadros do Vermeer Do Vermeer. e o italiano, né? Tem de um pintor italiano e um do Vermeer para mostrar só os tapetes, né? Orientais ali, Ah, sim. porque são dois quadros. Os dois são do Renascimento e Sim. a Madonna que o Cláudio passou O no Cláudio início. já mostrou, Não foi. é com o aro escrito no pseudo-árabe, pseudo-cúfico, não é? Sim, deixe-me ver, tá inclusive aqui nas minhas anotações. Acho que é do Gentile e da Fabriano, não é? E do Vermeer. Gentili da Fabriano e do Vermeer, são dois quadros. Isso. Mas se não, também pode botar Então, no não, design. estão aí na Não, tela. o do Werner já está aí na Tá tela, aqui deixa eu agora, abrir o isso. próximo. Porque aí dá Maravilha. para ver, não é? Essa influência em três, são três telas, né? A da Madonna e os dois tapetes. Sim. Qual é a terceira? Eu não estou achando o terceiro. É Vermeer e o Gentili da Fabriano. Ah, tá. O Gentile eu já havia mostrado. Eu coloco ele de novo Isso, aqui. sim, foi o primeiro que você Isso. mostrou. No outro é um quadro A do Madonna Vermeer, também já foi visto. que também tem um tapete oriental em cima da mesa, usado como toalha. Esse é um detalhe, era muito usado no Renascimento o tapete oriental como toalha. Tá Claro. na tela agora? Tá na tela, né? Esse É. aí, não é? Não, Isso. esse aí é a Madonna. Essa é a Agora, Madonna. pelo menos para mim, está aparecendo a Madonna agora. Para mim também é. Mas esse é o Mas do um detalhe, Gentili de o Fabriano. anterior. Mas é vermelho o tapete. Sim. Uma coisa interessante é isso de que eles eram usados na Europa não como tapete,
mas como toalha. Porque, claro, vocês imaginem, no Renascimento, as condições das ruas ainda eram péssimas, não é? Sim. As pessoas entravam em casa, podiam sujar o chão era ruim, as casas, mesmo casa de pessoas ricas, não é? Não era o que a gente tem hoje em dia. Então, eles não, esses tapetes caríssimos que eles importavam do Oriente, eles usavam quase sempre como toalha, ou então nas paredes, Nas raramente. paredes, né? É, mas como toalha se usava muito também para enfeitar as mesas. Então, há vários quadros renascentistas em que os tapetes estão como toalha. Entendi. Interessantíssimo isso. Então, aí, deixa eu desfazer aqui. Pronto, vocês Ok. voltam. Mais algum ponto sobre a influência persa, professora, ou nós podemos Eu acho que passar pode para. ir adiante, eu acho que pode ir adiante. Podemos ir, né? Pois é, professora, a gente quase não ouve falar sobre cristãos e muçulmanos na China. A gente sabe que há uma população muçulmana, uma população cristã. Como é que foi isso historicamente e como é que é neste momento na China? Tá certo, vamos por partes aí para é bastante coisa É assim muita coisa. para organizar. Mas eu vou começar com os muçulmanos porque eles chegaram antes, né? Os primeiros muçulmanos que chegam à China são comerciantes árabes e persas, né? E então há registros já no século 8. Eles vão para a China, eles se estabelecem, alguns deles, em território chinês, e muitos são mercadores que vão fazer parte das caravanas da Rota da Seda, porque eles vão fazer o percurso da China até o Oriente, hoje o Oriente Médio, né, a expressão é totalmente anacrônica para a época, mas para situar hoje, eles vão, de um modo geral, até Bagdá, até Damasco, até a Síria, até portos da Turquia, não é? E aí voltam para a China trazendo mercadorias, porque a China aprecia muito, por exemplo, os corais da Pérsia, há um intercâmbio muito grande de pérolas de vários países, e a China exporta muito jade também para o Oriente Médio, além da seda. Então, esses mercadores muçulmanos, eles fazem esse percurso e é claro que eles se estabelecem também, né? Eles também têm pontos deles, entrepostos, como se chama, nos principais portos chineses, porque a Rota da Seda, ela faz um pouco também os canais da China, né? Eles vão comprar seda no sul, então eles atravessam o grande canal até chegar ao norte e depois pegar a lateral e chegar no corredor de Gansu e chegar em Dunhuang. Então, todo esse trânsito tem uma quantidade grande de comerciantes árabes, árabes, turcos, persas, comerciantes muçulmanos de um modo geral. E esses muçulmanos vão casar com mulheres chinesas, porque mercadores e caravana de mercadores, as mulheres estão muito pouco presentes, não é? Então, eles vão casar, vão ter filhos com chineses e, evidentemente, pessoas de outra etnia que no século 8, 9, 10 casaram com chineses, hoje em dia são chineses. Hoje em dia, quer dizer, os outros casamentos foram ocorrendo dentro da China. Então, eles são de feições chinesas, de hábitos chineses e de idioma chinês. Então, é o grupo de muçulmanos que é muçulmanos chineses. Esses muçulmanos chineses têm várias mesquitas na China, eles estão totalmente adaptados à cultura chinesa, com exceção da carne de porco, que eles não comem, não é? E não bebem vinho, que é proibido pelo Islã, agora, porque não era no passado, mas agora é proibido pelo Islã beber vinho, e já em outros tempos imemoriais não era. Mas então eles fazem essas pequenas restrições alimentares, mas muito pequenas, muito pontuais, e no mais, eles são muçulmanos chineses. Estão hoje em dia espalhados pela China toda. Há outro grupo de muçulmanos chineses que vocês estão vendo muito seguido nas notícias, que são os uigures. Os uigures não são chineses, são pessoas de etnia turcomena. E que falam um idioma turcomeno e que se encontram numa região no norte da China,
um pouco ao norte, mas ao leste também, que é uma região altamente problemática de fronteira. Por quê? Porque ela faz fronteira com os talibãs, com os grupos talibãs do Afeganistão. Esses Uau. são o grupo muçulmano da China, que a gente vê todo dia nas notícias internacionais, que a China tem problema com o muçulmano, que os muçulmanos chineses reagem em relação a uma série de medidas do governo chinês, mas são os muçulmanos chineses, uigures da região autônoma do Xinjiang. Então, Entendi. esse grupo, eu não sei, eu acho até que eu fiz um mapa, não sei se vocês têm aí a imagem de um mapa. Esses muçulmanos não têm nada a ver com os muçulmanos chineses, de feição chinesa, que falam mandarim e que estão espalhados pela China. Por isso, os muçulmanos uigures, de vez em quando, reclamam que eles não recebem apoio dos seus irmãos muçulmanos do Oriente Médio. Na verdade, nenhum país do Oriente Médio quer se envolver com os muçulmanos dos uigures. Essa é, digamos assim, a verdade pragmática, né? Por quê? Porque é uma região problemática. Por exemplo, quando houve a guerra do Afeganistão, vários uigures atravessaram a fronteira e foram lutar ao lado dos talibãs. E agora É esse estão o mapa, professora? É esse o lá. mapa? Tá aparecendo? É esse o mapa? Tá aparecendo para você? Para mim agora não está aparecendo, mas é um mapa que está escrito a região dos uigures? Para mim não está aparecendo, mas é um problema técnico aqui meu, eu acho, não. Deixa eu dar uma olhada aqui. É o único outro mapa que eu Sim, tenho aqui. é É esse esse mesmo, mesmo? é esse mesmo. É isso, exatamente. Vocês veem que por esse mapa dá para ver com clareza a região, né? Quer dizer, vocês vejam ali as fronteiras que eles fazem, né? Eles fazem essa província autônoma do Xinjiang, ela vai fazer fronteira aqui, deixa eu aumentar para mim. Cazaquistão, O Mongólia. Cazaquistão, Tajiquistão, olhem ali o Afeganistão, Kashgar, que é a Sim. cidade, as duas cidades mais importantes dos muçulmanos uigures é Urumqi e Kashgar. Kashgar está em cima do Afeganistão, né? E do Sim, Tajiquistão. verdade. E ali embaixo, a região faz fronteira com uma área que está uns pontinhos vermelhos, que é uma área disputada da Índia pelo Paquistão. É muçulmano, o Paquistão é muçulmano. Então Sim. vocês reparam que os uigures, eles têm apoio do Paquistão, o Paquistão dá apoio total aos chineses, aos muçulmanos uigures da China, e o Afeganistão, o governo do Afeganistão também dá apoio total a eles. Então, é um problema religioso, é um problema político chinês, não é um problema religioso, né? É um Nossa. problema político. As outras religiões, as outros grupos muçulmanos da China, eu acho que tem aí umas imagens também das mesquitas, não é? Das fotos que eu fiz, tem não a mesquita de Córdoba, eu fiz as das mesquitas de Córdoba também, mas eu Sim. tenho a foto das mesquitas antes da mesquita de Córdoba, as mesquitas chinesas. A mesquita de Hangzhou, a Deixa eu mesquita de ver Xi'an, essa. que são mesquitas em áreas não problemáticas. Por exemplo, Hangzhou é no sul da China, não? Então, Sim. essa mesquita, por exemplo, ela é totalmente aberta, frequentada por muçulmanos, ela pode ser visitada. Depois tem a mesquita de Xi'an, que ela é feita toda em arquitetura chinesa, ela é belíssima. Que interessante isso. E tem a mesquita de Kaifeng, que eu fotografei o chinês na mesquita de Kaifeng. Vocês reparem, é um muçulmano. Esse muçulmano é o senhorzinho mais antigo do grupo de muçulmanos da cidade de Kaifeng. Então, ele é que toma conta da mesquita da cidade. E você vê pelas feições dele que ele é um chinês, não é? Sim, verdade. Ele está na tela. Isso Pois mesmo. é. Então, essa questão, essa é, bom, isso é a questão
dos muçulmanos da China. Você tem essa ancestralidade, quer dizer, esses primeiros, os ancestrais lá deles, que eram os mercadores que vinham do século 6, 7, 8, não é? E depois, a partir do século 8, eles eram mais grupos muçulmanos organizados, e que são esses chineses muçulmanos sem maiores problemas políticos no conjunto da população chinesa de hoje, e os uigures, que é um problema muito complicado. O governo chinês parece que foi extremamente autoritário com eles, realmente. Agora, eles, no início do século 20, também organizaram vários atos de terrorismo pedindo a independência, né, do território. Então, o que eles queriam, na verdade, era juntar com o Afeganistão. Então, é Entendi. um problema muito complicado. E a questão dos cristãos. Os cristãos, a situação é bem mais tranquila. Há cristãos na China desde a Rota da Seda, mas eram cristãos nestorianos. Cristãos que foram perseguidos lá pelo Vaticano e que faziam o comércio da Rota da Seda, e muitos dos nestorianos se estabeleceram na China. Então, há relatos de cristãos nestorianos na China, provavelmente desde a Idade Média, provavelmente não, certamente desde a Idade Média. Mas o grupo mais importante que origina os cristãos de hoje na China é o grupo de missionários jesuítas que vai pela primeira vez à China no final do século XVI, naquele entusiasmo da atividade missionária de São Francisco Xavier com o Japão. Com uma diferença: no Japão eles vão ter muitos problemas. Eu não sei quem viu o filme, por exemplo, sobre as missões jesuítas no Japão. Eles vão ter muito problema, porque o Japão está se organizando, o Estado está se centralizando, então ele teme essas pessoas, esses estrangeiros lá. Na China, não. A China é um governo forte, o Império Chinês é um império poderoso, poderosíssimo, e os jesuítas no Império Chinês são muito bem recebidos. Eles vão ser recebidos como cientistas, eles vão ser recebidos como pintores da corte, eles vão ser recebidos como contribuição que eles dão à corte imperial em vários setores. Então, o primeiro deles, o mais importante deles, é o Mateu Ricci. Eu tenho no meu site, esse meu site que eu tenho, que tem todos os meus artigos, eu tenho um artigo sobre o Mateu Ricci. O Mateu Ricci, ele vai viver muitos anos na China, ele vai traduzir a geometria euclidiana para o mandarim. Ele aprende mandarim, ele aprende muito bem mandarim, e ele vai traduzir e ele vai receber apoio dos chineses. E vários depois Legal, dele carregador de bateria. vão seguir esse caminho. Vários vão seguir esse caminho. Até que, num determinado momento, o chefe do Observatório Astronômico de Beijing vai ser um jesuíta, o alemão Johannes Adam Schall. Que vai ser. E hoje em dia, nos museus chineses, eles estão presentes. O Museu do Observatório Chinês de Beijing tem uma imensa imagem do Adam Schall, homenageado como precursor de vários avanços científicos da astronomia chinesa, né? Então, esse é um lado muito interessante do cristianismo. Então, há outros cristãos na China. A China admite o cristianismo desde que eles não se envolvam com política, né? Desde que não criem problema de discussão política. Mas quem é mais bem recebido na China são os jesuítas, porque os jesuítas têm essa história de cientistas. Eles fundam escolas, não é? São um dos primeiros a achar que as meninas têm que ir para a escola, criam colégios, recebem as meninas. E a grande catedral cristã de Xangai é uma igreja jesuíta. Ela é uma igreja que está no centro de Xangai, uma igreja muito bonita, e inclusive o Museu Urbano de Xangai homenageia os jesuítas colocando uma maquete que eu fotografei da igreja da Catedral de Santo Inácio, que ela se chama,
que é a Igreja Jesuíta de Xangai. Você vai visitar, os padres são todos chineses, eles só falam mandarim, né? E eles rezam a missa em chinês, o público é todo chinês, eu fui duas ou três vezes à igreja, que não era muito longe de onde eu morava, em Xangai, e eu era praticamente a única estrangeira dentro da igreja, porque o público era todo chinês, né? Eu não vou dizer para vocês que não há problema nenhum com religião. Se houver qualquer interferência política, né? Agora, os jesuítas, eles se adaptaram, como eles se adaptaram em vários outros lugares, né? Faz parte da atividade missionária jesuíta. Eles tiveram um problema no fim do século XIX, que é quando há a extinção da ordem, né? Da ordem no Vaticano, e depois ela retoma, né? Depois é retomada a ordem jesuíta, mas, em primeiro lugar, com a independência deles em relação ao Vaticano, porque eles se reportavam ao seu principal, e não há várias outras hierarquias do catolicismo, não é? Então, isso criou um problema. E na China, eles foram denunciados por outros missionários católicos. Né? Outros missionários católicos denunciaram os jesuítas no século XVIII, dizendo que os jesuítas teriam eles se adaptado ao confucionismo e que não estariam interessados em difundir o catolicismo, o que não é verdade. Eles, na verdade, o que eles diziam com toda razão é que não há uma linha de Confúcio e dos seguidores do Confúcio e de quem depois compilou Confúcio que seja contrário ao ensinamento cristão, o que é uma verdade. O que é uma verdade. O que é uma verdade. Estava aqui repassando, exato. Exato. E isso criou um problema, porque os jesuítas disseram, e eles, há cartas, a documentação, eu trabalhei inclusive em cima de várias documentações jesuítas, em que eles diziam para o Vaticano que o culto aos ancestrais feito pelos chineses podia continuar a ser feito pelos convertidos, porque o chinês faz o altar, não é? Coloca alimentos no altar, uma série de coisas, mas o que ele está fazendo com aquilo é homenagear os mortos, coisa que o cristão faz. O cristão faz missa para os seus mortos, não é? Então, eles explicavam isso ao Vaticano. Aí chega no momento, a rivalidade entre as ordens é tão grande que os jesuítas são ordenados pelo Vaticano a não aceitar que os convertidos fizessem o rito confucionista de homenagem aos ancestrais. E é nesse momento que eles são expulsos da China, no final do século XVIII, mas não são expulsos pessoalmente, eles são expulsos como padres, mas eles são mantidos como cientistas. A corte de Beijing mantém diversos cientistas, e um dos grandes pintores da corte imperial de Beijing é um cientista italiano, não, é um artista italiano jesuíta, Giuseppe Castiglione, que faz retratos do imperador, faz retratos de toda a vida da corte, está presente hoje em dia nos museus chineses e em alguns museus italianos também. E o Giuseppe Castiglione faz retrato até das concubinas do imperador, porque ele diz que, para ele, não é um problema o que o imperador tem ou não concubina, porque ele é um pintor e ele pinta o que tiver que pintar. Então, eles vão ter esse problema com outras ordens mais rigorosas, né? Muito interessante, não estou aqui para fazer julgamento moral de ninguém, não estou é. Para rebatar. Interessantíssimo, né? Essa, E eu fui visitar Macerata, que é a cidade desse primeiro jesuíta na Itália, e eu consegui comprar lá, agora já existe, eu acho que na internet já se consegue pelo menos parte da obra dele, mas eu consegui comprar a obra completa dele, que ele escreveu em italiano, em Macerata, e em cima desse documento é que eu trabalhei os artigos aí. Coisa fantástica, professora, a gente não tem ideia do quanto que os povos vão se influenciando, vão se conhecendo, não é? E é sempre muito lamentável ao longo da história da humanidade que certas posturas exclusivistas, né, tirem o que nós temos de melhor, que é o momento que nós podemos nos unir, encontrar pontos de união, não é? Exatamente. Muito curioso isso da matéria de reflexão para nós. Professora, temos algumas perguntas aqui. Claro.
Carmen, algum desse, essa pergunta é da Márcia Ramos. Carmen, alguns desses grupos chegam aos dias atuais em conflito. Os talibãs surgiram como uma alternativa caracterizada pela predominância pashtun e a China está reatando com eles. Como você vê isso? Bom, a primeira coisa que eu acho que deve se ter em mente é que essas religiosidades, muito na Ásia, no Ocidente também, mas no Ocidente houve, quando se passou para um ideal iluminista de separação da igreja e do Estado, né, coisa que nem sempre está muito presente em todos os países, mas digamos assim, que aceita de um modo geral. Agora, na Ásia, ela continuou, as religiosidades em muitos países continuaram muito presentes e foram apropriadas por lideranças locais, que foi o caso do Afeganistão, e que em alguns casos, hoje, por exemplo, do Irã. Não há nenhuma dúvida de que a idade de ouro do Islã naquela região foi fantástica, foi uma época de grande avanço, que depois algumas lideranças políticas foram apropriando até que se chegasse aos aiatolás iranianos, que apropriaram o Islã, né, para seu uso de uma maneira fortíssima. E os talibãs também, né, no caso dos talibãs também. Então, essa apropriação de lideranças locais, tornar a religião um símbolo nacional. Não, foi muito, muito ruim, foi muito nocivo para a religiosidade, para o lado da espiritualidade, não, porque essas religiosidades elas foram tornadas, digamos, elas foram juntos, unidas ao nacionalismo. Então, esse foi um problema. Já a China atual é uma China pragmática. É uma China pragmática. A China vai se aproximar de todos os países que for conveniente para ela, não para expansão territorial, porque a China sabe que não pode avançar mais nem um quilômetro, porque ela não dá conta, não é de expansão territorial, mas de intercâmbio comercial, né, e de investimentos. No caso do Afeganistão, ela tem dois interesses para se aproximar. Um é que aquele é um caminho importante, que a Rússia também tá disputando ali e vai se juntar provavelmente com a China, que é o caminho de gasoduto e de óleo, né? Então é melhor estar em paz com todos esses governos da Ásia Central para que não crie problema de nenhum tipo. Então esse é um lado importante. Outro é para que o Afeganistão, de uma vez por todas, não alimente mais o separatismo dos uigures. Porque o Afeganistão apoiava o separatismo uigur para que essa região autônoma passasse a fazer parte do Grande Afeganistão. Então, esse é um dos motivos. Então, digamos assim, são essas questões de Estado. Elas não têm, na verdade, a ver com as religiosidades. Elas são conversas. Ah, no momento, e aí eu me lembro que a Sônia tinha falado da questão da nova Rota da Seda, né? A nova Rota da Seda não é nada mais, nada menos do que essa ideia. É juntar a Ásia Central e, em grande parte, o Paquistão, que está muito interessado nela. O Paquistão tem interesse em desenvolver seus portos. Os portos paquistaneses já estão buscando investimento chinês, né? Que é interesse para os próprios paquistaneses e é interesse para os chineses também. Porque é uma região ali importantíssima a caminho do Oriente Médio, né? Então esses dois eixos, Afeganistão, né, e Paquistão, são interesses comerciais. E inclusive a China, o governo chinês conversa com estes governos, mas são os empresários que estão fortes ali, né? E a China, apesar de ser um país de partido único, ela dá muita liberdade aos seus empresários. A China, por exemplo, eu vejo às vezes alguma comparação, alguém falar de China e Cuba comunista. A China não tem nada que ver com Cuba. A China tem uma economia liberal, né? Os empresários chineses vão aonde eles bem entenderem para negociar. O governo chinês já entendeu
que é favorável. A China está melhorando a situação do seu povo, né? As pessoas estão morando em casas mais modernas, as pessoas estão tendo acesso à educação, o desenvolvimento da alfabetização não, da ideogramização chinesa é enorme, a inclusão do inglês nas escolas chinesas é muito grande, né? Então, não há nenhuma relação com Cuba. Os chineses estudam no exterior, eles viajam, eles vão estudar no exterior e eles são muito bem pagos. A China fez uma coisa muito certa. Ela manda os seus jovens para o exterior, eles podem estudar no exterior. Se eles forem por conta própria, eles não têm que devolver nada para a China. Se eles forem com apoio do governo chinês, eles têm que voltar, trabalhar um tempo na China e eles conseguem emprego bem pago na China. Tá? E podem morar nas cidades, eu vi isso. E podem morar nas cidades grandes. E as famílias se beneficiam muito disso, né? A medicina chinesa hoje, a medicina tradicional chinesa e a medicina ocidental, elas andam junto nos hospitais chineses, tá? E há muitos médicos ocidentais. Então, eu vejo, para responder a pergunta, isso. Quer dizer, pragmatismo da parte do Afeganistão, da parte do Paquistão, da parte do norte da África, que tem recebido muito investimento chinês importante, e da parte da China. E o Brasil ainda acha que não deve negociar com a China. Enfim. Nosso maior parceiro comercial, né? Não é? Quer dizer, é óbvio, né? Os empresários estão fazendo os negócios, evidentemente, que tem que fazer, né? Sim, não fizer. Professora, para a gente fazer uma última pergunta nesse campo mais político, mas já com um pé dentro da questão do budismo. E o Tibete? Como é que fica essa situação, né? A China, dentro daquele velho e tranquilo pensamento lotado de paciência, está esperando o 13º Dalai Lama morrer, certo? Com muita paciência. Já escolheram, inclusive, um sucessor escolhido pela própria China, não é? Há uma coisa do Tibete também que é importante olhar na história, por exemplo. O Tibete já foi o conquistador, já foi o Tibete que conquistou o território chinês, né? Aí o que que houve? Quando o Tibete invadiu a China várias vezes, em séculos bem passados, quando o Tibete fez esses avanços em território chinês, a China, o império, isso é tempos imperiais, não tem nada a ver com a China de hoje. Mas o que que a China fez? A China mandou princesas chinesas, da corte chinesa, para casar com reis tibetanos, né? Então, essa relação do Tibete com a China é uma relação que ela já vem, digamos assim, se costurando por séculos, por muitos e muitos séculos, né? Até que, em tempos mais modernos, com o apoio da Inglaterra, o Tibete conseguiu uma autonomia muito maior, né? O Tibete já estava anexado à China, no século XVI o Tibete é uma parte da China, no século XVII também, depois ele acaba conseguindo a independência total, ele nunca conseguiu, porque ele sempre, por exemplo, dependeu do apoio da Inglaterra, não é? Mas aí ele teve esse apoio da Inglaterra, conseguiu autonomia, até que a China depois pegou o Tibete, invadiu o Tibete, o Dalai Lama fugiu e tal, e ela pegou o Tibete para o seu território chinês novamente, né? O Tibete é de budismo lamaísta, assim como o norte da China. Então, o Dalai Lama e o lamaísmo, em geral, ele não está só no Tibete. Ele também faz parte dos budistas da região, porque a Mongólia independente é uma coisa, mas há uma região de mongóis, porque os mongóis foram imperadores da China, inclusive, né? No tempo do Marco Polo, era um descendente do Gengis Khan, que era o imperador. Então, há budistas mongóis na China, e que são há um grande templo budista lamaísta em Beijing, né? Então, é com esses que o governo chinês muito espertamente negocia, né? Porque os budistas lamaístas de etnia mongol, eles ficam ali negociando com o governo chinês e apoiando
essa questão do novo Dalai Lama. E o Dalai Lama atual, ele recomendou que não se fizesse essa disputa mais agora com a China, que ele acha que ela não vai resolver. Por quê? Porque os chineses, eles entraram, eles agora, do Hu Jintao para cá, não tanto antes, mas agora é o Xi Jinping, mas já do Hu Jintao para cá, eles fizeram uma coisa esperta. Eles entraram na China, no Tibete, desenvolvendo o Tibete. Então, abrindo empregos. Então, fazendo o quê? Colocando nas escolas o mandarim, né? Então, diminuindo a influência dos lamas na vida diária das pessoas, porque o Tibete era muito atrelado, o Tibete era um governo religioso, né? Totalmente Sim. atrelado ao lamaísmo. Eles estão tornando o Tibete um país laico e um país aonde quem se dispuser dos jovens a aprender mandarim pode ir para as universidades chinesas, quando bem entender. Aí eles deram bolsa. Então, eles, digamos assim, conquistaram os jovens tibetanos que têm um pé na frente e outro atrás com os religiosos mais antigos do Tibete. Então, Aproveitaram do conflito de gerações um e. conflito de gerações sem a menor dúvida. E os jovens tibetanos, eles preferem ter chance de emprego em Beijing, em Xangai, em qualquer uma dessas cidades, do que ficar no Tibete, né? Porque o Tibete, quando a China invadiu o Tibete, quando a China entrou no Tibete, pegou para ela de volta, o Tibete era totalmente rural. E do ponto de vista de funcionamento de sociedade, era com uma taxa de mortalidade muito alta, era com muitos problemas, e a situação da mulher era muito difícil. Isso aí deu uma briga num seminário muito grande, porque uma pessoa colocou uma ideia muito romântica do Tibete, né? Não, mas o Tibete é muito bonito, a meditação. Não é bem assim, né? Se não houvesse uma parte da população que tivesse apoiado os chineses, eles não teriam conseguido o que eles conseguiram, né? Então, eu não estou entrando aqui na Certo. questão política, Não, mas claro. eles receberam apoio do pessoal eu acho até, quer dizer, se considera, eu não, se considera que na época até o pessoal de 45, 50 anos para baixo não queria aquela vinculação aos mosteiros, porque eram os mosteiros e os lamas quem mandavam na estrutura administrativa tibetana, né? E isso aí ajudou os chineses, sem dúvida, né? Sim. É, o inimigo interno sempre é o que fragiliza de qualquer Exatamente. maneira. Muito, muito interessante, professora. Acabou que falamos de arte, falamos de política, Tipo, a gente está de tudo junto, geopolítica. né? Tá tudo junto e misturado, não adianta. Exatamente, não dá. Professora, ainda temos uma última pergunta. É uma pergunta da. Ai, saiu da minha tela. A Denise falou, a China concordou com a senhora, a China não tem absolutamente nada a ver com Cuba. A Silvia comentou que no território tibetano as crianças oficialmente são alfabetizadas em mandarim, nacionalizadas, e perguntou se essa cultura não se perderá. E por Ah, tá. fim, Desculpa, você vai não, perguntar. pode falar, professora, enquanto eu Não, sobre procuro essa aqui uma cultura, pergunta que está lá atrás. eu acho interessante colocar, porque é o seguinte: os chineses, também de uma maneira muito inteligente, eles não deixaram perder a cultura tibetana, mas eles a colocaram no esquema de museus, por exemplo. Então, o que que eles têm? Eles têm espalhado pela China, aldeias tibetanas na fronteira com o Tibete. Então, patrocinadas por quem? Justamente por esses acadêmicos tibetanos. Hoje em dia você tem uma geração de acadêmicos hoje de 40 anos de idade, 35, 40 anos de idade, que são tibetanos, que são professores nas universidades chinesas e que estão mantendo em território chinês e tibetano também, tanto o idioma, né? Tanto os idiomas são dialetos, né? Não existe um idioma, se fala tibetano,
São dialetos, vários dialetos. Mas eles mantêm os museus tibetanos. Então, a arte tibetana está muito presente na China. Não há cidade que tenha um museu importante, e qualquer cidade média na China tem um museu importante, que não tenha toda uma parte dedicada ao Tibete. E, de em geral, quem pesquisa essa arte tibetana, a cultura tibetana, são os jovens tibetanos que foram estudar nas universidades chinesas. Então, entendi. Ela virou uma arte de museu, sem dúvida. Entendi. Então, você colocou dentro do museu, transformou isso automaticamente em um passado e tirou do cotidiano. E restaurantes. Os restaurantes ainda estão muito presentes. Então, ainda estão, há um intercâmbio, inclusive, com quem tibetanos que moram no Tibete, que vão montar restaurantes. Em mais de uma oportunidade, eu almocei em restaurante tibetano na China e eles falam, entre eles, o dialeto deles, né? Agora, isso é muito, muito interessante, professora, porque é um processo muito sutil, não é? Tem uma sutileza aí na estratégia. Exatamente. Que merece um ensaio. Exatamente. E os lamaístas, o budismo continua sendo, esse sim, continua sendo professado na China sem nenhum tipo de restrição. Não há restrição aos budistas da China, nenhuma. Eu fui a tudo que era templo que passou, que eu podia ir, eu fui assim, na frente, de alegre, tudo. Eu usava muito óculos escuros bem grandes, para não ser identificada como estrangeira. Essa blusa aqui é chinesa, né? Mas para não ser identificada como estrangeira, não é para poder entrar, olhar assim, né? E ver tudo, fotografar. Eles não se importam com fotografia na China, eles gostam muito até que a gente tire fotografia de alguns lugares. E o budismo, ele, mesmo o budismo lamaísta, ele é professado sem nenhum problema na China. Entendi, professor. Desde que não misture com a política. É político, exatamente. Aí eles têm algumas pessoas das religiões, por exemplo, nos centros comunitários, porque a China, ela é muito assim, ela funciona muito na comunidade. Então, por exemplo, o político da pequena cidade, ele não está interessado com o que o Xi Jinping está fazendo. Ele está interessado em água, na produção local, no escoamento da produção. Aí eles chamam participantes de todas as comunidades para fazer parte daquele grupo, como se fosse vereador nosso. Aquilo que vereador nosso devia fazer, na verdade, né? Que é a preocupação local. Então, a política chinesa, isso vem do império. A política chinesa hoje, quando eu dou curso sobre a China em específico, eu mostro muito sobre isso, que a política chinesa, ela não é só, a gente não pode olhar só para as grandes lideranças ou pensar em termos de ideologia. Né, o marxismo na China. A China tá, o político chinês está muito preocupado em agradar aquele seu eleitor que quer água dentro de casa, não é? Que quer escola de graça, algumas escolas são subsidiadas, outras também são pagas, porque existe escola particular na China, mas quer dizer que desenvolva esse tipo de coisa. Então, não existe uma Interessante. política nacional assim, para tudo, como se estivessem dando fé do país inteiro. O que anda, o governo chinês deixa andar sozinho, o que anda bem. Tá? Entendi, professora. Entendi. Muito, muito esclarecedor, professora. Muito esclarecedor mesmo. Aprendi muito hoje com a senhora. Tenho Obrigada. certeza que quem tá ouvindo também. Alguém perguntou aqui se a live vai ficar salva, que perdeu os primeiros 100 minutos. Ah, claro, é a Márcia Chang, que é uma amiga nossa, mora em Brasília, e na verdade morava em Brasília, mas está no Canadá. Enfim, a Márcia perguntando se vai ficar salvo. Vai, Márcia. E, por fim, a última pergunta: Cristina Paraguaçu diz que viu um documentário no Festival de Filmes Etnográficos que mostrava a perseguição dos budistas a uma religião animista no Tibete.
E que há uma romantização do budismo que não condiz com a realidade complexa. É, Cristina, os seres humanos são muito interessantes, né? Na Indonésia também há conflitos gravíssimos. Não Exato. é porque que você é budista, cristão, espírita ou muçulmano que você é vilão ou é herói, né? Você é um ser humano e você pode usar a religião para um lado ou para o outro, e muitas vezes a gente abusa dos outros por não concordarem com nossos pontos de vista. Professora, muito obrigada. A senhora gostaria de dizer alguma coisa agora na nossa despedida, alguma mensagem, alguma informação? Por favor, Olha, fique à vontade. bom, em primeiro lugar, eu queria agradecer a você, agradecer ao Cláudio. É um tema realmente pelo qual eu sou muito apaixonada, então eu fiquei muito feliz de poder falar tudo isso. Como vocês notaram, eu sou muito prolixa, eu falo muito, eu faço muitos ganchos, então a quem me ouviu, eu sou muito grata também. Depois vai ficar no YouTube, não é? E aí eu sempre vou olhar ali os comentários, então eu vou responder, porque eu sei que a gente ouve e depois a gente olha de novo e se lembra, ah, eu queria ter perguntado isso e aquilo. Então eu gosto muito de responder às pessoas que se interessam pelos temas que me são caros. Então eu estou à disposição de vocês para responder, eu vou pretendo acompanhar ali. E estarei assim realmente muito atenta. Foi um prazer muito grande. O tema é muito complexo, realmente. O meu site, que a Sônia vai disponibilizar, carmenlicia, com nome inteiro, .org. Ali eu costumo postar os meus artigos. Não é? Eu continuo trabalhando nesse tema e começo a me mergulhar agora de cabeça na Espanha Islâmica. É o meu novo não, porque já pesquisa há muito tempo, mas eu estou me concentrando um pouco mais nesse ponto assim extremo ocidental do Oriente, né, da cultura oriental, que é a Espanha Islâmica. Então, só para deixar esse fecho com vocês e dizer que eu estou realmente à disposição de quem tiver vontade de saber mais sobre o assunto. Agradeço a todos vocês de coração. É um grande privilégio, professora. A gente já sem falar com o Cláudio, já posso com certeza lhe convidar para a live do ano que vem, para a gente falar sobre o seu novo tema, né? Precisamos dessa influência, saber mais sobre essa influência islâmica. Professora, realmente muito obrigada. Foi um grande privilégio ouvi-la. Desfrutar de todo o seu conhecimento. Para vocês que estão nos ouvindo, vai ficar assim gravada a live. Nós vamos disponibilizar também um texto enorme com todos os links, com as fotos na nossa página www.senhorcorvo.com.br. E nós também vamos deixar os poemas budistas, as perguntas que não foram respondidas. Há uma pergunta interessantíssima, professora, que eu tenho certeza que a senhora vai querer responder, que é sobre a influência persa sobre a civilização grega Boa. e sobre o Império Romano. Eu tenho absoluta certeza que a senhora vai querer falar sobre isso, né? Eu nem E aí. trouxe essa pergunta porque ela já dá outra live Ela dá sozinha. outra live, né? E lógico, também eu vou deixar uma pergunta também para a senhora responder, que é sobre aquela junção de budismo com a Grécia, que é interessantíssima, rendeu uma arte meio grega, meio budista, muito Gandhara. interessante, não é, Gandhara? Pois é, Gandhara, Exatamente. como eu digo, Gandhara não é a Rota da Seda, mas Pois Gandhara é. dá toda uma outra live disso. Nossa, dá uma outra live. Então, É. professora, fica para a senhora também comentar esse tipo de coisa. Como vocês que nos assistem sabem, as lives elas são sempre um começo, uma provocação para que o assunto os fascine e vocês estudem. A professora é muito generosa, a professora Carmelícia disponibiliza os livros, os artigos dela, então quem quiser aproveitar e se aprofundar nesse assunto, ela é uma fonte maravilhosa e nós temos que aplaudir alguém que Obrigada.
tão generosamente nos oferece tanto material de estudo e pesquisa. Muito obrigada, professora. Muito obrigada a vocês. Muito obrigada mesmo, de coração. Eu já coloquei o site da Carmen aí nos comentários para quem quiser. Também coloquei os links da nossa página no Facebook, que é onde a gente trabalha mais. Aqui no YouTube a gente tem esse canal onde ficam as nossas lives. Se você botar o dedão lá, você fica sabendo de tudo, né? Seguindo. Pode olhar as outras lives que nós já fizemos este ano, tem algumas coisas muito boas no nosso site também. Tá? Siga a página lá, aquela parte toda chata que sempre sobra para mim. Siga a página, leia o livro, compre o filme, ouça a música, essa coisa toda. É isso. Esse semestre, em agosto, nós temos o curso sobre Shakespeare e o cinema, que são análises de algumas adaptações de Shakespeare para o cinema, como o nome já diz, e no final do mês também uma live sobre Nelson Rodrigues no dia de seu aniversário pornográfico, eu. E aí depois temos outras coisas, vocês podem seguir a gente também lá no a programação lá na nossa página do Senhor Corvo, que está em algum lugar nos comentários também, tá? A gente volta logo para conversar com vocês. Muito obrigado, obrigado, professora. Foi extraordinário. Eu me contive aqui para a gente não falar da Espanha, então já fica o convite para a Tá Espanha certo. do ano que vem, que é uma coisa que eu acho fascinante ali, né? Os três livros convivendo juntos Isso. no mesmo país ao mesmo tempo e a tragédia que foi depois humana, que foi a Exatamente. expulsão ali, a destruição daquelas culturas. E eu acho que dá uma live extraordinária. Então. Muito obrigado, obrigado a Obrigada a vocês. Eu vou vocês. colocar aqui o nosso clipezinho de encerramento, que tem mais algumas fotos. Uma boa noite, um bom final de semana para vocês.